com o seu pai, que é minha mãe, não vai ser avó, ela que sempre se pregou muito. Oh! E eu vou ser pai de quatro! De quatro! Vou ter quatro de uma vez! Quatro? A mãe sabe porquê? Não. Ela fez quatro testes de gravidez e os quatro têm vestidos. Oh! Mas eu disse a ela! Tu me afastas o quinto! Que ali na internet, em cada cinco pessoas que nascem no mundo, uma chinês. Isto é um chinês. Quatro portugueses e um chinês. Não ia dar certo. E tu conheces essa pequena? Conheces? Oh, conheces a mãe? Ela está grávida de 4 meses. 4 meses? Sim. Quando é que tu estiveste com ela assim, teta a teta? A gente fala para a internet, ó. Internet? É. Eu falo com ela há 2 meses. Há 2 meses. E ela está grávida de 4. És o mesmo tolarão. É os mesmos 2 meses, mas os 2 meses dela. Está claro. Oh, Clarel, essas mentes de hoje em dia, como ela, ninguém se mete. Então, vocês agora não veem que elas pensam que engravidam as mulheres por internet? Estás-me a enganar. A minha mãe está a dizer que estás-me a enganar. Tira mais da cabeça. Oh! E dá-me esse telefone para aqui. Que eu vou, esta antes que eu esqueça, e vou essa rapariga bloquear. Já está. Não vês que ela está a enganar? Tinhas uma pequena tão bonita, que era doce como uma mulher. Ela só tinha um problema. O que era? Era da bola. Era de São Miguel. Oh, mãe! Nem falas, nem faças nesta lembrar. É porque ela só podia era mandar. Oh! E vou começar a passar porque é. Ela estava sempre a mandar mensagens e a controlar. Ela estava a dizer assim, e dava-me passo a dizer: meu amor! Se estás a sorrir, oh, eu um pânico. Eu até disse isto no ano passado, não estás a não passar. Que é verdade. Ela disse assim: meu amor, se estás a sorrir, nem vi os teus coelhos. Meu amor, se estás a chorar, nem vi as tuas lágrimas. Meu amor, se estás a andar, diz-me os teus passos. E disse a ela: mulher, eu já te disse tanta vez. O nosso amor, eu tenho muito empenho. O nosso amor é grande. Mas estou na casa de banho, o que é que tu vês que te mando? E o que é que estavas à espera? O que é que estava à espera? Eu estava à espera que ela se calasse. Mas já na escola, ela continuou a vestir. E ela disse assim: daqui a dias vem um dia de namorados. É, tu tens que escrever uma música, tens que cantar uma música. E disse: é, uma música que eu gostei bastante foi aquela do Porto, da Leslie, aquela. E disse: ah, pá, e se calhar vou fazer uma música para ela com essa música. O que é que vocês acham? É uma música bonita, não é? Ah, então eu vou fazer uma música para ela. Mas vocês não esqueçam que eu estava na casa de banho quando eu cantei a música a ela. Eu estava tão presente a uma
para me emprestar. Oh, mas o pai não liga. Mataram, ok. Então, mataram. Até ninguém queira-se da namorada ou do então. E a ketchup? Oh, a ketchup. Ketchup aqui, ketchup ali. A minha namorada chinesa que tinha. Eu até fui morar para a China. Eu tive a morar na China 2 meses. E eu aprendi a falar chinês. Todas as vezes que a gente ia na rua, com a minha namorada, ela dizia assim: epá, o meu homem é grande e forte como um elefante. Eu disse: obrigada. Eu ficava contente. Mas ela dizia em chinês: vocês sabem como é que se diz homem forte em chinês? Sabe? Não. Sabe? Homem forte em chinês diz: se mija para o muro, muro quem? Se mija para o muro, muro quem? E isso, criança, vocês sabem dizer o que é que fez? Mas sabem? Sabes dizer? O pessoal se esqueceu de já dizer que sabe falar mais chinês. Oh, o elefante chinês diz é: capomba na cara! Capomba na cara! E então, ela todas as vezes que ela ia mais cedo, ela ia dizer: ia para o povo lá fora. Ei, vocês cobram! Se mija para o muro, muro cai, capomba na cara! Era para dizer que eu era um homem forte com um elefante. Ah, isto lá, mas ficava com dor. Tu não aprendeste lá. Oh! É, a senhora não me percebeu. É, normalmente as louras têm 10 minutos de pelos. Oh! A senhora que está a sair aqui, a senhora que não gostava de saber o seu nome neste mês. Gostava de saber, mas só. Como é que é o seu nome? Como é que é o nome? Como é? Maria? Maria Teresa. Oh, Maria, diz assim: taca a cueca! Taca a cueca! E o outro nome qual é? Fagundes? Fagundes. Oh, cagada! Taca a cueca, cagada! É o seu nome? Como é o seu nome? Oh, branco! Taca a cueca, cagada, sem mancha! É branca, é tem mancha. E tem aquela pessoa que sabe saber como se diz que o nome é chinês. Como é que o senhor se chama? Francisco! Oh, Francisco é um nome fácil de dizer. É? Não. Diga Francisco? Diz. Não. É bem que diga como se diz Francisco. Ai, não sei dizer como tu. Mas também que diga. Não. Não sei dizer como tu. Mas sabe? A pensar
é parar de gastar e começar a ganhar. Ganhar? Sim, yes. É que assim não está a dar. Não há problema. Mãe, eu já estou há dias nisso a pensar. Faz deixar uma profissão que enche-se o coração. E eu já sei qual é a profissão que vai ser. Na minha profissão, quando eu passo, toda a gente vai ficar contente. Então vais trabalhar com o civil? Não é mais o que. Na profissão que tenho, quando eu passo, toda a gente olha para o ar. Ai, vai ser de Deus. Não é só de Deus, não é de Deus. Ah, mas sabe o que é que você? Não. O que é? Como é que diz? Não, senhora. Eu vou ser melhor. Ah, ainda tem mais uma coisa. Na minha profissão, eu vou ser vestido vermelho. Eu vou ser o Pai Natal. O Pai Natal. Eu vou ser o Pai Natal. Mas sabe o que é? A senhora canta para o Pai Natal. O Pai Natal é dentro da garrafa de Coca-Cola e tudo, não é? Não quer dizer que eu como bem e ganho bem. Não é? E depois tem mais uma coisa que é melhor ainda. Ou só trabalho um dia por hora. Tens que arranjar um trabalho realista. Mãe, foi por isso que eu arranjei, que chamei, a mãe que chamei. Eu, uma coisa, me inventei. A mãe sabe como é que se diz surpresa em chinês? Não. Tadã! Oh! A mãe que espera, que já vou a mãe mostrar a máquina que eu acabei de inventar. Olha, eu também não sabia escrever. Eu pedi que a senhora Fulmeira no Facebook, cá está sempre a falar comigo no Facebook, a escrever quadros e coisas. A senhora Fulmeira, como é que escreve? Máquina das memórias. E foi assim que ela escreveu. A máquina das memórias. É. Oh, mas olha, eu para a mãe provar que eu estou a tentar, eu vou deixar a mãe a máquina experimentar. A gente vai ter que pegar os punhos. E agora, o que a mãe tem que fazer é meter o ano aqui e chamar a pessoa que a mãe quer trazer. Ah, então a gente vai para 1953. 53? Ah, quando eu tinha os meus 19 aninhos. A mãe, quando tinha 19 anos, devia ser fresca. Oh, a mãe vai ajudar a trabalhar! Louvado seja. Thank you.
religiosos. Thank you.
três, cara. Não há maneira de aprender. Ter soldado cão era quando tu eras xixi. Tu gostavas quando era pequeno? Ai, soldados, porque tenho duas bochichinhas. Tu gostavas quando era pequeno? Ai, eu adorava. Não estavas um bocado, mas tu escreves assim. Ok, então eu vou para a máquina e vou me dar a tua xixinha. Olha para aqui. Paulinho. Final.